Olá pessoal, aqui é a Selma Nascimento e esse é o quadro especial Alunas de Sucesso, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 10 horas da manhã. E nesse quadro você vai ver momentos marcantes que minhas alunas costureiras de lingerie tiveram através da sua confecção. São os melhores momentos do Papo de Costureira que aconteceu durante as semanas da lingerie, desafio da lingerie e muito mais. Vai ser muito importante que você acompanhe todos os episódios desse quadro se você sonha em viver de lingerie. Porque aqui neste quadro você vai ver o caminho exato que minhas alunas de sucesso percorreram até aqui rumo a viver de lingerie. Então agora fique com o próximo episódio do quadro Aluna de Sucesso. Ai, Grazi, então, muito tempo se passaram, né, Grazi? E assim, eu tô aqui, o Samuel falando que muita gente não conhece, quase ninguém conhece a sua história, acho que ninguém. E eu estou aqui tentando me recordar toda ela, lembro partes, é claro, né? E eu fiquei sabendo, né, que teve uns momentos ruins aí na sua história, assim como na minha, né? Então estou curiosa para saber, né? E me parece que já está tudo bem e que você voltou a costurar. Então isso a gente vai saber da sua boca. Eu não tenho certeza de nada, só ouvi uma prévia, né? E foi muito pouco. Então, Grazi, fala para o pessoal aí quando que foi a sua primeira participação na Semana da Lingerie, se foi Semana da Lingerie, que eu nem lembro o nome mais. E quando, assim, quando você me conheceu? Eu também não lembro o nome, se foi Semana da Lingerie, não me Foi recordo. uma semana tipo essa, né? Foi uma semana dessa aí. Foi, eu acredito que no início de 2020, não foi? Mais ou Ou menos, final né? Por de aí. 2019, porque eu comecei a me interessar, né? Peguei um vídeo aleatório seu, sem querer, caí de paraquedas. E eu resolvi fazer, né? Minha história é mais ou menos isso. Não encontrei na loja que eu precisava. E aí eu fui procurar no YouTube para poder fazer para uso pessoal. Do uso pessoal, eu fiz, as pessoas, a família, né, começou a elogiar. E aí perguntaram, por que que você não faz para vender? Eu falei, nossa, será? A dúvida, né? Nossa, será? Aí eu comecei a me interessar por isso. Aí eu comecei a procurar mais vídeos para aprender, porque eu não sabia fazer, né? Desde os 15 anos eu tenho esse sonho, mas não ia, né? Eu não conseguia aprender sozinha. Infelizmente, né? Eu não aprendi sozinha. Não consegui. Aí eu desisti. Agora em 2019, acho que foi no início de 2019, Foi em 2000, acho que, no, não sei se foi no final, sei que foi no ano de 2019 que você me conheceu. Isso, no início eu comecei a ter interesse, queria, então eu achei um vídeo aleatório, eu achei também uma loja que vendia pela internet, As peças prontas? não, ela vendia o material, eu achei no Ah, YouTube também. material. Material, ela ensinava uma outra coisinha lá na Sonata, né? Não sei se pode Ah, falar, sim. acho que Pode, pode, né? tranquilo. É Sim. uma loja que vende material de qualidade. Eu comprei uns retalho não, eu comprei pedaços, né? Eu comprei meio metro, 1 metro, para iniciar, porque eu queria fazer para mim. O negócio era para mim, eu não encontrava na loja personalizado, que eu tenho problemas com tamanho até hoje. E aí Explica eu achei. qual o problema que você tem com o tamanho? Costa diferente do tamanho do bojo, né? E aí nas lojas não tem como você encontrar. No entanto, eu faço bastante personalizado hoje em dia, né? Ainda faço. Sim. E 2019, aí no finalzinho de 2019, de tanto quebrar a cabeça, eu pegava molde gratuito, só que os gratuitos não são os moldes que a gente precisa, né? Por exemplo, a famosa fio duplo. Não tem grátis, é muito difícil você achar. E eu tentei fazer, não deu certo. Aí eu vi as suas, na época você vendia o kit de moldes, né? Que eram as calcinhas e o kit dos sutiãs. Aí eu falei assim, nossa, como é que eu vou comprar? Eu não As tenho calcinhas mais tal. vendidas, né? Acho que eram as Isso. 10, 7, 10 calcinhas mais vendidas. Era 10 calcinhas e, se eu não me engano, 10 sutiãs, eu não lembro. Eu Acho que tenho eles sim. aqui, né? Eu ainda utilizo eles.
E aí eu falei, nossa, e agora? Como é que faz? Eu falei, ah, eu vou comprar. E assim vai. Aí eu comprei os dois kits, porque era o realmente que eu precisava, era o que que estavam me pedindo, né? E eu não tinha, eu fazia, ficava horrível. Eu tentava fazer sozinha, em cima de outra, para mim não deu certo. E aí eu acabei comprando, acabei virando aluna, né? Aí eu fiquei no grupo, acho, do WhatsApp, né? Na época tinha grupo aberto de WhatsApp, que a gente conversava, né? Dava dica, ajudava bastante, né? Eu aprendi bastante lá. E foi mais ou menos isso que eu te conheci, foi Mas meio querer mesmo, procurei no YouTube e achei. Sim, antes, Grazi, você já fazia enxoval, não é isso? Fala um pouco pra gente. Isso, eu costurava enxoval de bebê, aí depois eu passei para bolsinha, artesanato, guardanapo, eu acho que eu fazia de tudo um pouquinho para ver se tirava uma rendazinha, mesmo que pequena. Nunca chegou mais de R$ 500 Sério? Era assim bem era pouquinho, só e às vezes, porque assim, por exemplo, um enxoval de bebê você leva uma semana para terminar. Então, o dinheiro que você recebe, eu acho que não paga, não paga, né? Porque é muito tempo para fazer. muito, muito Pelo menos detalhe. eu, e olha que eu sou rápida. Eu faço 10 Sim. conjuntos de lingerie num dia. Olha, super. Então eu acho que eu sou rápida. E com as bolsinhas e o enxoval não fluía. Aí eu acabei desistindo do Olha. enxoval. Comecei com a lingerie mesmo para uso pessoal, gostei, vi que era um negócio interessante, lucrativo também depois, né? Quando eu comecei a fazer para vender. Sim, E até até porque hoje. enxoval tá cada dia as pessoas tendo menos filhos. Né? E daí você vende um enxoval, né? E, né, se é de bebê, né? Muito de vez em quando, né? Se for enxoval que não for de bebê, lençol, assim também as pessoas não compram tantos durante o ano. Né? Se as pessoas comprarem cinco, né? É muito. Agora, cinco conjuntos de lingerie compra assim numa sentada, né? Num papo ali, numa conversa. Verdade. Calcinha, então, compra 10, 15 em De uma vez só, 5 né? minutos. E depois compra de novo, mês que vem quer de novo. Já deixa Que a gente tá encomendada as sempre. próximas. Isso. Tem sempre gente trocando, né? Eu vejo por mim, né? Eu Sim. gosto bastante. Sim. Então, tem uma coisa também na sua história que eu lembrei aqui agora que me chamou muita atenção é que você madrugava, né, Grazi? Você tinha filhos pequenos, né? Quando você começou e você acordava que hora mesmo? Eu lembro, falava, gente, eu admiro demais a Grazi. Qual? Já passei dessa fase. Eu Já passou. acordava 4, 5 horas da manhã para costurar, porque eu tinha um bebê, né? Ele tinha um ano e pouquinho, tava naquela fase de começando a andar, mexendo em tudo, então era só de madrugada, e olhe lá. Então eu tinha que levantar bem cedo, e os horários que ele estava dormindo. Então ele estava dormindo, eu vinha costurar. Aí eu trabalhava um pouquinho, aí ele acordava, tinha que ficar com ele, porque não tinha como, né? Criança Sim, aí pequena é difícil. nessa você concluía o dia com mais ou menos quantas peças prontas? Eu, geralmente 5 conjuntos, mais ou menos, 4. Era Então, um pouquinho menos, né? Mas. sim, Mas assim, me admirava muito disso, porque acordar de madrugada com o bebê, né, e dar conta de costurar o que muita gente nem consegue costurar durante todo um dia mesmo sem ter um bebê. Então, assim, nossa, eu sempre te admirei muito nisso, né? Então, na época, você tinha um bebê, um recém-nascido, e tinha outro, né? Pequeno também. Eles são 5 anos de diferença, né? 5 anos, Então um o outro tinha cinco. era pequeno ainda, Era né? pequeno ainda, 5 anos. Tinha 6 anos e o outro tinha 1 ano e pouquinho, acho que 1 ano e meio mais ou menos, né? Porque agora ele tá com 4, né? Então é mais ou menos isso, né? Tem 3 anos aí. E Sim. aí a gente tinha que dar um jeito, né? Porque eu me encantei pela profissão, né? Sim. E foi, e fluiu. Sim. Sim. E aí você vendia muito bem,
Vendia muito bem nessa época que você conseguia fazer mais ou menos 4 ou 5 conjuntos no dia, não é Aí verdade? lembra, eu tinha uma galoneira, aquela Bracobi, só para falar para as pessoas que estão iniciando aí, se de repente já tem, usa ela. É, eu fundi o motor dela em 6 meses. Nossa, Porque graças. ela não aguentou. Ela não aguentou. Eu fundi o motor dela, troquei o motor, aí eu troquei o motor, aí eu falei assim, nossa, eu acho que não é, não tá dando conta, não vai aguentar. Eu vou ter que comprar uma galoneira industrial. Não tinha dinheiro, não tinha como comprar, mas eu achei que valia a pena arriscar e arrisquei. Comprei a Zig Zag também nova. Então, tudo com dinheiro de lingerie, que era uma coisa que eu não conseguia com outro serviço, né? Com outra costura. Ah, que ótimo. Hoje você trabalha com quais máquinas? Eu ainda tô com as mesmas porque assim, eu não tenho nem espaço também. Eu não quis Sim. adquirir mais. Eu estabilizei, que é uma reta industrial, a overlock industrial, a três pontinhos, né? Semi-industrial. Quem sabe um dia eu troco pela industrial. E a galoneira industrial, né? Aí eu tenho uma Ó. caseira também, né? Tenho a máquina doméstica, caso Aham. queira fazer alguma coisa. Sim, mas Aí você fica tem um aí. conjunto de máquina aí já bacana, já dá para trabalhar bem. Imagina você com essas máquinas, você consegue fazer 10 conjuntos no dia. Na época que uma pessoa me orientou para que eu comprasse a Travete, eu conseguia fazer 5 conjuntos no dia. Daí ela falou assim: você vai conseguir fazer 10 quando você comprar a Travete. Eu, nossa, então se você consegue 10 com a Travete, Nossa. você vai conseguir 20. Nossa. Né? Pela lógica dela. É, eu não sei nem como mexer nela, já fui ver, mas quem sabe, né? Já pensei na possibilidade. Mas daí entrou a pandemia, né? Aí eu fiquei meio receosa, né? Sim. Mas foi na pandemia que eu paguei a minha três pontinhos nova. Com o Sim. dinheiro da Mas lingerie, lógico. você ainda está nova na lingerie, ainda dá tempo você comprar essas outras aí, né? Então, você falando que nem sabe mexer, é como você deixar o carro manual e pegar um Nossa, eletrônico, carro um automático. automático. Então, essa é a diferença. Então, assim, não tem como não saber. É bem simples, bem prático e bem fácil. Né, e acelera muito o trabalho da gente, mas você está com uma quantidade de máquina aí bacana para ganhar dinheiro por muito tempo. Então, Grazi, você aconteceu, parece, com uns momentos ruins aí na sua vida. Conta um pouco para a gente o que aconteceu, quando. Igual eu falei, eu adquiri a galoneira no final de 2019, foi em outubro, inclusive, que eu acabei de ver ali, em outubro, e aí eu comecei, mandei ver, né? Igual daquele dia que você instruiu a gente, faça como se você vendesse 10, 15, 20 conjuntos por dia. Então, faça. Então, eu fui fazendo um estoque, porque você não vai mostrar alguma coisa assim, você não vai mostrar meia dúzia de peças, você vai querer mostrar bastante, quanto mais tem, mais o cliente quer. Então, aí eu fui fazendo. Logo entrou a pandemia, né? Eu continuei fazendo, continuei trabalhando em 2020. No final de 2020, o meu filho menor, né? Ele já estava com 3 anos, e ele caiu, um tombo, né? E parou de andar. Só que até aí a gente achava que ele estava com algum problema na coluna, que tivesse afetado. A gente procurou milhões de médicos, bilhões de coisas para ver se ajudava. Aí eu já fui parando de trabalhar, né? Porque ele não andava, ele chorava muito de dor. Então eu ficava o tempo todo correndo atrás de médico e com ele, né? Até um belo dia, em junho, isso foi em dezembro, isso, em junho. Eu não aguentava mais, ele começou a ter febre recorrente, de cada 2, 3 dias ele tinha febre. E aí a gente resolveu procurar um pediatra, eu, né, resolvi procurar um pediatra, um outro pediatra, né, para ele falar: olha, ele tá tendo muita febre, ele não anda mais, faz 6 meses que ele não anda, chora de dor a noite toda, o que que tá acontecendo, né? Aí o médico pediu um hemograma simples assim, mais uns outros exames de sangue. Quando chegou o resultado do exame,
veio a notícia, né? Que aí eu bati o olho, corri para o pronto-socorro, porque era urgente, os exames dele estavam todos alterados, todos tudo ruim, péssimo, na verdade. E aí já me encaminharam diretamente, no mesmo dia, no dia seguinte, eu já fui direto para o Hospital do Câncer. Em Campinas, acho que algumas pessoas devem conhecer, que é o Boldrini, ele é bem famoso. É o melhor hospital do câncer infantil da América Latina. Eu tive essa sorte também, né? E aí a gente descobriu que ele estava com leucemia, que é câncer no sangue, né? E aí vem o tratamento, né? Aí sim, eu fui obrigada a parar mesmo, né? Por alguns meses. Eu acho que a gente ficou uns 10 meses assim, parado mesmo, sem entrar aqui no meu cantinho direito, né? É, Eu quantos entrava. meses? Hã? Quanto tempo você ficou sem nem entrar no seu cantinho? Uns 10 meses, Uns mais ou 10 menos. meses. É, eu entrava aqui, às vezes eu colocava uma linha, tentava costurar, mas daí ele já não. Era difícil, né? Ele nunca estava 100%, eu acabava não fazendo nada. Então, eu fiquei 10 meses vivendo do meu estoque. Do estoque que eu tinha feito em 2020. Olha só. É. E, né, e lembrando também que você fez esse estoque, não é porque você não estava vendendo, não, né, Grazi? Porque você Não. estava determinada a trabalhar bem, independente da quantidade que você estava vendendo. Então, me parece que Isso. você vendia bem, e mesmo assim você estava fazendo como eu ensino no curso, independente do tempo, você tem material, está vendendo muito, faz muito, está vendendo menos, continua fazendo muito, que vai ter o um momento certo, eu sempre falo, né? Sempre falei isso no curso, né, Grazi? Nossa, imagine se eu não tivesse feito esse estoque, né? Eu estaria hoje recomeçando do zero, né? Mas não foi bem assim. Eu acabei pagando a minha máquina com dinheiro do estoque. E continuei, porque assim, quando entrou a pandemia, as pessoas ficaram com medo mesmo de comprar muita coisa, né? De comprar aquelas peças para sair, porque ninguém estava saindo. Então, não diminuiu muito, mas assim, né? Foi diminuindo um pouco. Mesmo assim, eu continuei vendendo o estoque que eu já tinha. E eu Olha fazia só. estoque porque. É, foi instrução, né? Ainda bem. Ainda bem Olha que eu só. escutei esse conselho. Engraçado, né? Que bom que a gente não pensa, graças a Deus, não pensa no pior, né? A gente só tem que fazer da maneira certa. É, o meu cunhado também, ele trabalha com produção, né? Produção de sela, de cavalo. Aí um dia, quando eu estava começando, ele falou para mim assim: a gente nunca perde por fazer o certo e por trabalhar. Então, no dia que você. Eu estava no meu comecinho ainda. Ele falou: vendendo muito ou pouco, se você tem um dia inteiro para trabalhar, trabalhe. Trabalhe todo dia que Deus te deu para trabalhar, independente de você estar vendendo muito ou pouco. Porque tudo que você estiver com ele pronto, você vai vender. E o que você não tiver com ele pronto, você não vai ganhar dinheiro com ele. E tudo que a gente tem pronto na mão, a gente vende. A gente vende tudo o que a gente tem. Independente do que for. Você produziu, você vai vender. E aquilo eu saí, né, pensando aquilo. E assim eu fiz também, né? E assim eu fiz. Eu trabalhava 8 horas por dia. Sempre. 8 horas por dia eu trabalhava assim. Todos os dias dessa maneira, não é porque eu tinha todo esse tempo para dedicar, não, eu tinha casa, eu tinha crianças, né? Tinha filhos na escola, tinha que fazer o alimento, o almoço, então assim. E assim, eu parece que, sabe, aquela coisa assim que quando a gente recebe um conselho bom que a gente leva para a vida, quando eu também, né, tive o um problema com o câncer de mama, eu também estava com o estoque, não porque eu não estava vendendo, porque a gente consegue produzir muito, né, Grazi? A gente consegue estar vendendo, vendendo e acumulando também. Então, tinha um estoque grande. Eu fiquei durante meses passando peças para a sacoleira, como se eu estivesse costurando. De vez em quando, alguma pedia, claro, alguma coisa que eu não tinha. Falava, não, tem os que eu tenho, eu vou te mandar. Então, assim, vai vendendo, vendendo, e a gente, né, continua ganhando dinheiro. Eu perdi também bastante venda, porque eles queriam, só que as pessoas entendiam, a gente conta a história, eu contei a Sim. história e as pessoas falavam, não, eu espero, eu vou esperar. No entanto, assim que eu tive a oportunidade, foi a primeira coisa que eu fiz, foi lá fazer as encomendas, né? Que as pessoas estavam esperando. Sim. Hoje está tudo bem com o seu bebê?
Tá fazendo quimioterapia ainda ou não? Faz. É a famosa manutenção, não sei se você tem isso, de manutenção, que toma, aí ele toma uma injeção uma vez na semana e alguns medicamentos em casa, mas é tudo em casa, não fica no hospital mais, né? A Ah, gente fica em né? casa bem, a imunidade, o nosso é a questão da imunidade, né? Ela tá estável, não é boa, mas tá estável. Então, se ele cai, se ele se machuca, não é um problema. Nossa, vamos correr. Só se tem febre, mas é muito difícil. Ele ficou doentinho agora essa semana, né? Que acho que tá todo mundo meio resfriado, Sim, mas nesse tempo foi terrível. não teve febre, então já é uma coisa muito boa, porque eles são mais sensíveis, né? Quando tá nesse tipo de tratamento. Aí tem febre e é perigoso. Mas ele tá ótimo, assim. Sim, que Tá bom. muito bem. Eu tomo um comprimido oral, tenho que tomar durante 10 anos, né? Vai fazer 2 anos que eu estou tomando ele. Nossa, É, ainda bem que é só isso. então, é só esse comprimido e assim, né? Preciso fazer exame a cada 3 meses, né, de laboratório, e a bateria de exame anual, graças a Deus, eu fiz agora, né, eu levei para o médico semana passada, andei me acidentando também, graças, eu fiquei morrendo de medo, assim como seu bebê, eu falei, meu Deus, né, será que tinha algo por trás, porque eu senti tanta dor, mas graças a Deus, o médico falou, seus exames estão ótimos, o que aconteceu foi uma machucadura na coluna, normal, vai sarar com o tempo, né, então assim, a gente fica todo sempre meio que, né, meio que na corda bamba, meio que assustado. A imunidade, como você disse, não é a mesma, mas está bem, né? Uma gripe, uma herpes e por aí vai, mas graças a Deus, a gente, né, agradecer a Deus por cada dia, né, por cada dia dado a gente com a saúde da forma que está indo, né? E aí, Grazi, depois de passar, aí já faz quanto tempo que você voltou a costurar depois desses 10 meses que você se afastou? É, na verdade, eu tô voltando agora. Voltando agora. É assim, costurar Sim. mesmo, resolvi voltar de vez agora, assim, né? Mas uns 2, 3 meses atrás eu fazia algumas coisas, mas não era aquela produção, né? Agora eu resolvi que eu vou voltar, inclusive vou começar amanhã. Começa Ah, amanhã sim. a linha de produção que eu sempre fiz, mas eu fazia alguma coisa aí nesses últimos meses, né? Ele entrou em manutenção tem uns 6 meses já, tem 6 meses. Sim. Mas é aquele negócio, né? Entra na manutenção, aí ele quer atenção, ele é pequenininho, aí acabo não fazendo muita coisa. Tava trabalhando Sim. 2 horas por dia nesses últimos dias. Agora é que Olha eu acho só. que eu espero conseguir voltar de vez, né? Eu acabei. Sim. Ele não dorme à noite, né? Não dormia à noite, aí eu acabava não conseguindo dormir. Aí eu acabava ficando até. Acabo acordando mais tarde. Ai, que susto! Ele veio aqui. E aí, agora eu pretendo voltar de vez, né? Na minha linha de E produção. ele tá bem atrás. Deixa a gente ver Vai lá, vai. ele. Olha lá, Oi, já tá de cabeça. gatinho. Oi, tudo bem? Tudo Só bem, lindo? Tudo bem? Tá um gatinho. Ah, então. A gente, né, Grazi, a gente passa por uns pedaços, né, que inesperados, assim, mas 2 horas trabalhadas por dia, eu acredito, um susto, eu acredito que você consegue fazer as encomendas, mais ou menos, né? Faz. Duas Essa horas semana eu trabalhadas. terminei um montão para entregar tudo na terça, que eu acabei vendendo no hospital, né? E terça-feira é dia de ir no hospital fazer. Ele faz exame e continua a injeçãozinha dele, né? Aí terça agora foi o dia do exame. A gente vai uma vez por mês agora. E aí eu levo as coisas para as meninas, né? Já Ah, aproveito. sim. Olha só, aproveitando todos os momentos, né? Como a gente deve fazer, né? Aproveitar todas as ocasiões e momentos, fosse outra pessoa estaria ali, ai, estou aqui sofrendo com meu filho, estou nem lembrando de lingerie. Não, né? A vida continua, a gente precisa ganhar dinheiro e aproveitar as oportunidades que a vida nos dá, né? Para ganhar dinheiro. E até porque, com certeza, agora você precisa ainda mais, né? Precisa, né? Sim. Então você é uma guerreira, o Grazi, né? Porque
ele ainda é uma criança, né? É uma criança e ainda precisa desse cuidado a mais, né? E você hoje, né, voltando, né? Super te admiro mesmo, porque muita gente tá com um bebê saudável aí na idade dos seus e, né, não consegue fazer metade do que você faz. Né, sim, uma história de superação muito muito forte, É, né? aprendi E com a é... mamãe. Aprendi com a minha mãe. No entanto, eu só estou aqui na live porque ela veio hoje para me ajudar. Eu lembrei dessa mesma fala sua da outra vez que você participou também, né? Ela estava aí para te ajudar. Ah, então. E aí, ô Grazi, como que era assim? Como que estava o seu ganho antes e como agora que você está voltando ainda, né? Com certeza você É, tá não bem está baixo. ganhando como você ganhava antes, né? Mas É. quando você parou, como que estava o seu ganho? Estava É, ganhando mais ou antes menos como? da pandemia, assim, antes mesmo, que foi bem no início, eu fazia coisa muito mal feita, muito feinha. É, eu tirava 2,5, 3, eu acho que eu já cheguei até a tirar uns 4 mil. É, mesmo na pandemia, foi mesmo só no finalzinho, né, que ele começou a adoecer, que daí eu comecei a dar uma parada, aí a gente selecionava muito para quem vendia, para não tomar aquele famoso calote, né? Até hoje eu tô Sim. selecionando, não é qualquer pessoa, tem muita gente que quer vender, mas eu não tenho muito tempo de ir atrás, de ficar correndo atrás, então o valor diminuiu bastante, né? Mas eu quero 5 mil, né? Que me cabe os 5 mil reais por mês, que me cabe, isso é uma meta agora. Ah, que legal. O traçamento é muito importante, né? Uhum. É, você já tinha pessoas vendendo para você? Eu não lembro. Já, Já, né? tinha, acho que tinha duas na época. Agora eu não sei, eu acho que as meninas desistiram, acho que por conta da pandemia mesmo, né? Acabaram desistindo. Eu acredito que agora tem umas duas também, ou três. Só que são três que paga certinha, né? Tem Ai, umas que que dão ótimo. demoradinha, né? E agora Sim. eu arrumei mais uma, vamos ver o mês que vem se dá essa dobrada de valor aí, né? Ah, vai sim, vai sim. É, você falou uma coisa que eu não entendi direito. Você falou que na época as peças não estavam tão bonitas. Foi isso que você falou? Quando eu comecei, nossa, Ah, tava horrível, na verdade, o início. Eu vendia bem mesmo, não estando, vamos dizer assim, perfeitas. Não estando. entendi, Ainda entendi. Mas não estão, né? Nunca vai chegar à perfeição. então, na época eu acredito que você achava que estava perfeita, não é verdade? Eu Ou achava não? que dava para vender, mas não achava Sim. perfeito, não. Porque é um aprendizado, assim, a gente vê que tá boa para venda, mas a gente fica assim, nossa, pode melhorar, né? E você exigente. E você falando, eu tô me lembrando das suas peças. Nessa época você postava muito no grupo, e eu lembro que eu achava muito bonito suas peças, né? E assim, na foto, às vezes passa alguns detalhes pequenos despercebidos, mas eu não via, eu via muita perfeição nas suas peças, até assim Acho que eu no conjunto de cores também. Eu comprei gostava muito das cores que você usava. Falava, nossa, Graça, você tem muito bom gosto com as cores, né? Cores muito bonitas. Você tem alguma coisa pronta para mostrar para a gente ou você não tem? o sutiã da aula de hoje. Ah, olha só. Eu fiz Ah, que lindo, que lindo, que na aula de lindo. hoje. Ah, que linda. É fio duplo. Essa é aquela do curso da do curso não da dos moldes que eu peguei, a base Ah, dupla, fio duplo. sim. Aí tem Muito mais. lindo esse conjunto. E hoje você acha que sou Hoje você acha que tá perfeita? Que você tá falando que antes não tava? Eu nunca vou achar que tá perfeito. Olha, você é muito exigente, Grazi. Eu Você é sou. muito Essa exigente. Suas daqui, ó, peças são vocês muito podem boas. falar, né? Ah, Essa que daqui, linda! a modelagem é minha. Olha, gostei, hein? Vou copiar. Pode copiar. Eu doei esse molde para uma colega, ela disse que ia fazer um vídeo, ela não fez ainda, ensinando. Se quiser.
Muito lindo, eu gostei. Aquele modelo ficou bem assim, né? Dá até biquíni. É, eu acho que eu tirei. Nossa, Ah, não tô focando linda. aqui, ó. Eu vi um básico. Ah, ó, mandei fazer, né? O saquinho. Arte Esse nobre. era meu sonho de consumo, fazer As o saquinho. embalagens com. Esse daqui, ó, é aquele mesmo molde, só Básico, que eu sim. coloquei um elástico aqui, aquele elástico embutido, né, o Jaraguá, Sim. aqui embaixo. Nossa, parece tão grandão. Ah, é um GG. É um GG, né? 46. Aí essa daqui eu ainda vendo bastante. Gente, olha essas peças da Graça, que ela tá falando que ainda pode melhorar. Eu acho que tá perfeita. Não tem como, acho que não tem nem como melhorar mais, não. Perfeita, perfeita. De vez em quando sai umas meio tarta, né? A Vilma falou: Graça, você arrasou. Ah, Na obrigada. verdade, tem muita gente parabenizando. Ah, Eu olha que lindo. não tô me entendendo aqui com a câmera. Esse daqui, ó. Esse Olha daqui eu só. vi na internet. Lindo, lindo, lindo. E eu não comprei o molde, eu fiz. Eu só bati o olho e copiei, né? Não sei se pode copiar. Claro. Eu copiei. É meu. É, Eu copiei. então. Olha só, que linda. Muito linda, É fio perfeita. duplo também, que aqui a maioria é fio duplo, que o pessoal gosta. Tem Muito linda. um detalhe. Muito linda, Grazi. Você é muito criativa. Nossa, acho que a maioria agora é a modelagem que eu adaptei, né? Eu copiei. Eu fiz uma cópia. Essa aqui é a sua também. A sua. Ela é minha, né? É da. Ah, lembrando aqui que no início você não falou de onde você era, Grazi. Eu sei, mas muita gente aqui não sabe, né? De onde Ah, eu você é sou mesmo. de Indaiatuba, São Paulo, interior de São Paulo. Lindo. Mais bonito é aquele cor de rosa. E aí, só separei mais um aqui. Calcinha quase parecida, né? Tudo fio duplo, né? Como pode ver, a maioria, acho que Eu também sou. 90%. Então, vendia 90%. praticamente só fio duplo no meu início. Era fio duplo, quando eu comecei a costurar. Dá pra. Lindo, lindo, Tem um. lindo. Tô vendo o detalhe embaixo. Uma espuma aqui. E todo de renda. Esse é, acho que é o meu recorde de venda, esse daqui. E aí depois é calcinha avulso, né? De algodão. Eu faço assim. Ótimo. Essa daqui foi a primeira que eu fiz na vida, só que eu fiz algumas alterações. Ela era imensa, um molde grátis que eu peguei. Ela era imensa. E você A recriou. P parecia GG. Nossa. Era muito, muito grande. É, nadador eu não tenho nenhum. Eu tinha um daqueles dos seus, eu não tenho aqui, não acabou. Não Sim. tem mais. Então, a Valdisa falou assim: sei lá o que é fio duplo. Fio duplo é como se fosse fio dental, mas não é fio dental. É, não tem, normalmente não. A fio duplo não tem costura no bumbum, né? Isso. E é um tecido é duplo. O tecido é duplo e ela Deixa eu ver se dá contorna, pra. né? Ela contorna entrando, mas Ó. não é aquele entrando que machuca o bumbum. É isso é fio Isso, duplo. ela não marca na roupa. Aqui, ó. Ela não faz a marcação na roupa, que muitas mulheres gostam por isso. E a fio dental seria. Essa aqui é a frente, né? E aí, aqui a fio dental seria essa daqui, mais fininha. Não sei se dá pra ver direitinho.
Deu para ver, Sim. A fio Então, dental, para tá quem aí a diferença entre o fio dental e o fio duplo. não conhece. Isso. Nossa, eu, a primeira que eu comprei quando eu era nova, 15, 16 anos, já Quando era existia essa fio nova. duplo. Não sei se ela conseguiu ver, essa tem a renda. Aquela ficou bem claro para ver de cor mais É clara, né? mais Não fala isso clarinha. quando eu era nova, não, que você deixa a gente muito velho. É verdade. Esqueci Ah, desse detalhe. os valores, né, Grazi? Giovana está aqui perguntando os valores. O conjuntinho básico, eu vendo a 60. O conjuntinho esse de renda que eu tinha mostrado aqui, que é o meu recorde, é 65. Fio duplo 20, 22. Aí os plus size geralmente é mais, né? Plus size é de 32 para cima. No caso, calcinha 32, conjunto 110, 100. Depende do material. Se for na Lycra, é sempre mais caro, porque a Lycra é mais caro, né? Lycra lingerie. E se for na microfibra normal, que eu geralmente não faço, como vocês podem ver, tudo na Lycra, o plus size. Acho que eu não tenho plus size aqui, né? Já tá tudo com as vendedoras. E que mais que eu esqueci? Calcinha avulso 15, 16 de algodão, né? Mais ou menos. Aí tem as promoções, né? Sim. Temos que ter para conquistar as clientes e, né? Também elas compram sim mais quantidade quando tem promoção, né? Temos que Compra. usar as nossas estratégias de venda, né? Sim. Ah, seus preços estão bacanas, suas peças estão perfeitas, cada dia mais bonita e as cores, eu amo as suas cores, assim, seu gosto é bem parecido com o meu. Gosto de tudo que você faz. E, né, agora bola para frente novamente, né, Grazi? Correr começando, né? Exatamente, né? Acontecem os imprevistos e, né, as dificuldades que vêm na nossa vida, a gente tem que usar elas como degrau de subida e não como degrau de descida, né? Não como Exatamente. rampa para descer, usar como degrau de subida, né? E agora. Igual eu falo para muita gente, né? Se não fosse a costura da lingerie em específico, eu acho que não sei se eu aguentaria tudo que a gente passou, né? Porque, como você sabe, não é muito fácil as quimioterapias, as internações, né? Então é muito difícil. O pior não é quando é com a gente, eu acredito que é diferente. Agora, você vê uma criança pequena no hospital, eu considero pior. Porque a Eu gente, acredito quando tá também. passando mal, né, é diferente de você ver um filho seu passando mal. A É gente muito sabe o diferente. limite da dor da gente, do filho. A gente entra em pânico. A gente quer entender até onde está doendo, até onde que está O que está sofrendo, né? acontecendo? E criança, ainda mais criança que não fala muito, né? E ele nunca foi muito de falar. Ele passa mal e passa mal em silêncio, né? Ele não fala, ai, mamãe, dói aqui, dói ali. Não, ele simplesmente passa mal, fica em silêncio, fica quietinho. Isso é pior, né? Você entra em Muito, desespero. muito. E Porque, foi o que eu né? falei, né? Eu ficava no hospital lá quando a gente estava internado assistindo o vídeo, aprendendo a fazer as peças, pegando dica, né? Porque eu sempre estou pegando dica, mesmo que eu já saiba fazer, eu continuo vendo para Sim, aprender sempre. alguma coisa a mais, sempre aprende. Essa semana eu já aprendi tanta Sim, coisa sempre. Sempre. assistindo as lives aí, eu já aprendi tanta coisa. Sim, a qualidade da nossa peça, eu acho que ela chega no limite bom, que eu acho que a sua já está, né? Mas aprender, a gente está sempre aprendendo coisa nova, aprendendo novidade, aprendendo detalhes, né? Aprendendo formas diferentes de fazer, sempre a gente vai estar aprendendo. Né? Que ótimo, Grazi, sim, com a sua história, né? Não é tudo que a gente deveria estar falando aqui, que estamos falando sobre o viver de lingerie, mas, né? Você teve esse problema aí que a gente não pode deixar sem comentar, né? Tenho um amigo aqui que a bebezinha dele também, assim como o seu, passou por esses problemas com leucemia, né? Os médicos deixaram eles totalmente desanimados e eles desesperaram. Você está conseguindo ouvir, Grazi? Deu uma.
uma arruinada na sua imagem, e eles Tô, tá ficaram dando uma muito. travada. Ah, e eles ficaram muito tristes com a situação, claro, sofrendo com a bebê, né? E na idade da sua, do seu bebê também, né? E os médicos só dizendo, só dando notícias ruins também, era leucemia. E hoje a filhinha deles tem 15 anos, está curada, totalmente curada. Então, assim, né? Deus há de fazer um milagre também na vida do seu filho, né? Eu fiquei muito feliz quando eu soube de toda a história. Né? E aí eu vi a moça com 15 anos, ele está aqui, né? Deus curou ela totalmente. Chegou um dia que fez todos os exames, levou e o médico falou, gente, ela não tem nada. Os próprios médicos que estavam desacreditados falou, ela não tem mais nada, não tem mais nada. Totalmente curada. Então, se Deus. Naquela época era mais difícil, né? Hoje em dia a gente faz o tratamento, o acompanhamento, né? E assim vai. Mas Sim, graças. supostamente o meu filho tá curado, sim. Só está na manutenção para não correr o risco de uma volta dessa doença. Mas ele Sim, reage muito bem, então ele tá curado. tá curado. Vai passar essa fase também, né? Das manutenção, Mas a lingerie foi terapia, né? Porque ela me ajudou a superar os momentos mais difíceis. Eu vinha chorar aqui na máquina, às vezes costurava uma outra coisa, assim, mas, né, continuava. Então, ao invés de eu achar ruim, foi bom. Foi o que me deu aquela Sim. válvula de escape, né? Quando eu mais precisei, porque não tinha muito o que fazer, né? Era só aguardar o resultado. Sim. Sim, eu estava nessa situação gravando o curso, né? Na época eu estava gravando o primeiro curso, e aí estava lá, né? Também foi uma motivação muito grande para mim eu ter que entregar, né, as aulas para. Já tinha alunas, era poucas, mas tinha já alunas para entregar as aulas. Eu estava gravando o curso e eu falava, meu Deus. Eu preciso entregar as aulas, eu preciso entregar as aulas. E aí, né, isso dava aquela motivação para poder costurar e gravar, entregar as aulas. Na época tinha uma aluna que tinha um problema sério com depressão, e eu não queria falar para ninguém ainda, para as alunas principalmente, né, para que eu estava tratando câncer, e eu falei, eu não vou falar porque senão elas vão esquecer, vão perder o foco ali de aprender a costurar, e não é isso que eu quero. Então, eu silenciei. Então, às vezes ela ligava, né, e eu engolia o choro para poder ajudar, né? Ela ligava e eu engolia o choro para poder ajudar ela a continuar a costurar. Eu falava para ela, continua, continua, porque é uma terapia, né? Vai costurar na hora que você. E ela, né, contando lá as dificuldades dela, e eu falando para ela, na hora que você sentir mal, quando você tiver com vontade de morrer, de chorar, de gritar, vai para a máquina, costura, costura, né? Tá com vontade de esfriar a cabeça, vai, sai do seu ambiente, do seu espaço de trabalho, vai para um lugar distante, chora tudo que precisar, mas vai, não deixa, não para de costurar, né? E assim, e eu lá engolindo meu choro para poder dar força para ela, né? E depois falei assim, gente, assim, a gente passa por uns momentos, né? Deus permite algumas coisas na nossa vida que a gente não entende, né? Só depois, igual hoje com todas as alunas que eu tenho, eu fico pensando, nossa, se naquele momento eu estivesse parado, né? Se naquele momento eu não estivesse dado continuidade para gravar o curso, né? Cadê o que as minhas alunas estariam fazendo hoje? Né? Então, eu ouço muitas, são muitas alunas que começam costurando como terapia e depois vão ganhar dinheiro, e outras começam ganhando dinheiro como você e depois usa também como terapia, né? E eu digo assim, que terapia bacana que nos dá retorno financeiro, né? Verdade, Ai. quando você tem depressão, desânimo, por qualquer motivo que seja, termina um sutiã e fala: Nossa, fui eu que fiz. Não é? Aí vai animar, vai animar. Isso é verdade, é verdade. Samuel, você tem alguma pergunta para fazer para Grazi? É, que história, né? Eu tinha ouvido um pouquinho, né, Grazi? Quando eu fui convidado para o Papo de Costureira, eu liguei para ela, né? Ela me contou um pouco da história, né? Eu fiquei muito emocionado e fiquei muito feliz em saber, né, Grazi, que a lingerie foi esse seu porto seguro, né? Tanto em questão financeira, porque você continuou vendendo, como às vezes até mesmo em questão de terapia, né? De você ir poder ali estar
né, desestressando, às vezes esquecendo o momento ali, né, dando uma terapia mesmo, né, como uma terapia. E enfim, achei muito lindo, e o pessoal amou sua história, né, todo mundo parabenizando, e com certeza você está inspirando muita gente, né. E é o que eu percebo, né, Selma, que você sempre fala, quando há uma dificuldade, continua, porque tem algo muito bom por trás para acontecer, né. E Grazi, eu só queria mesmo te pedir agora uma mensagem final, né, uma mensagem para quem te assistiu, para quem ouviu a sua história, para quem às vezes estava assim, ah, não sei se eu costuro lingerie, ou então às vezes por causa do material, assim, ah, não sei, eu não tenho material, não vou começar. Que mensagem você quer, assim, até mesmo da sua experiência com a lingerie, para essa pessoa que está aí na dúvida se começa ou não a costurar Não pode esquecer lingerie, do né? print, tá, Samuel? Tá. E depois do Eu Instagram anotei da aí. Hoje eu Grazi. anotei. Bom, mensagem. Para quem tá desanimado, igual eu falei, vai lá, faz o sutiã e olha ele pronto. Ficou meio torto, faz outro. Faz outro, olha, que você vai se agradar e vai falar: não, é isso mesmo que eu vou fazer. Questão de dificuldade. Eu acho que eu sou a boa pessoa para falar de dificuldade, né? Material, eu encontrei sem querer na internet mesmo, então eu acabo comprando até hoje online, nunca comprei na minha cidade porque também não tem, então não é bem uma dificuldade, você pode comprar online. A maioria das lojas que eu conheço, eles parcelam e entregam na sua casa. Eu não tenho problema com material e eu não tenho aqui na minha cidade, que eu moro no interior de São Paulo, também não tem. Então eu pego de Minas, de São Paulo, inclusive capital, eles vendem também, se alguém quiser. Depois eu posso passar, né? Só me chamar em alguma rede social. Vou colocar seu Instagram, quem quiser te chamar no seu Instagram. Inclusive, qual que é o seu Instagram, Grazi? Vixe. Não sei. Acho É, que é. acho que a gente sabe, peraí, eu acho que olha aí. Acho que é Ateliê Arte Nobre, se Arte eu não me Nobre Lingerie. Acho que é Arte Nobre Lingerie, né? engano. Nossa, não Uma sei de coisa cor nenhum. É que eu deixo os cartõezinhos, né? assim. A equipe vai olhar aqui? Eu não peguei um cartãozinho hoje. Aqui, ó, achamos. Aqui, ó, pessoal. Arte Nobre Lingerie, Lingerie. Esse é o Instagram da Grazi. Entra aí, a Grazi, quem quiser, pessoal, manda mensagem pra Grazi, pergunta sobre o material, que ela vai prontamente responder vocês, né, Grazi? Onde ela compra, como que é. Pergunta se o curso Viver de Lingerie é bom, se vale a pena entrar, se não vale, tá? Pode perguntar pra ela. Pergunta o que você quiser com ela, conversa com ela e segue ela, né? Aqui é o Instagram da Grazi, pra vocês estarem seguindo, tá bom? E além disso, vamos tirar o print também, né, Selma? Então vamos tirar o print. Se ela quer fazer mais alguma pergunta. Ih, a Grazi travou, né? Se ela quer fazer mais alguma pergunta para ela? Não. Não? Tá ouvindo a gente, Grazi? Agora tô. Ah, voltou, que bom. Então vamos tirar um print aqui, Grazi, para o pessoal postar lá na comunidade com aprendizado. Eu anotei alguns aprendizados que eu vou falar aqui, mas vamos primeiro para o print, pessoal. Tirem o print e postem na nossa comunidade. Quem ainda não está na comunidade, o link está aqui abaixo, na descrição do vídeo, tá? Entra aqui na descrição do vídeo, que o link está aqui abaixo para você e para a comunidade, tá? Então, pessoal, prepara o print aí, para a gente tirar o print, e postem na comunidade, tá? Aí, acho que dá para tirar, né? Aí, que bom. Que bom. Grazi, então, muito, muito obrigado pela sua participação. Foi um papo incrível, mais uma vez, né? Um papo incrível. Que bom que você participou. Que bom que a lingerie, que bom saber como a lingerie foi bom para você em todos os momentos, né? E que agora daqui para frente, essa meta dos 5 mil você vai atingir, tenho certeza. E depois que atingir essa meta, conta pra gente que a gente vai ficar muito feliz também, tá? Sim, verdade. Então. Ganhar uma coisa, sobre. Hoje, vocês consideram, eu sempre gosto de perguntar isso para as alunas, vocês consideram costureira bem-sucedida? E que depois de tudo isso que você passou na vida, hoje com a lingerie, você já se considera ou você está se considerando costureira bem-sucedida? Considero, com Ah, certeza. que bom. Que bom. Que bom, que bom. Então é Vou isso, né, te Selma? dar Será que logo o tá meu mais ajudando? último. Sim. Ah, então, Grazi, né? Quero te agradecer. Amo a sua história, né? Quero agradecer a sua participação aqui com a gente, parabenizar, né? Como eu disse, eu sempre te admirei muito, né? Por você conseguir fazer o que você fez com filhos pequenos, porque eu sempre trabalhei fora também com os filhos pequenos, mas trabalhar fora,
né, distante dos filhos, eu acredito que é mais fácil do que você trabalhar dentro de casa com os filhos, como você, né, sempre fez e atravessou esse problema e agora está voltando. Então, está aí mais ainda a minha admiração, né, por você. Então, parabéns, parabéns mesmo por ser esta mulher forte que você é, né? Que Deus abençoe você, seu filho, com muita saúde, sua família. E eu quero te encontrar mais adiante, com notícias melhores ainda, né? Com notícias melhores ainda, né? E que você alcance o seu objetivo e não coloque, né? Trace como uma meta que você vai alcançar, que você falou que quer agora, né, ter os 5 mil por mês, né, mas que não fique por aí, quando chegar no 5, você coloca outra meta maior. A gente tem que crescer sempre, né, querer mais, porque se você quiser só os 5, você vai conseguir, vai manter no 5, mas se você, depois do 5, colocar uma meta maior para você, você vai crescendo. Quero sim, quero ter nome com minha marca. Oh. Bom, é isso aí, Grazi, que bom. Grazi, então, muito obrigado pela sua participação, tá? Beijão, fica com Deus. E precisando da gente também, só mandar mensagem que a gente está à disposição sempre, tá? Eu que agradeço. Grazi, beijão. Beijo. Tchau, tchau. Até mais. Deus.